Será que dá pra dar uma lucradinha aqui no feio de leve? Como quem não quer nada? Eu estou com R$2.908. Quem quiser depositar aqui no cs.fail, acabaram de perguntar se eu parei com eles. Não, continuo fazendo aqui, ó. Quem quiser brincar aqui no CS Fail, utilize o código secreto Saulo e o código de referência Saulo também. Você usando esses dois códigos, vai pra 40% de bônus, ok? Tem como depositar por Pix, cartão, skins de CS e tudo mais. É o código secreto Saulo mais o código de referência Saulo. É que eu não posso usar o meu próprio código de referência. Mas dá 40% de bônus no total. Mano... Se liga. Com 10 reais eu ganho deles, fica vendo. 10 conto. 10 reais eu vou ganhar 20. Fica vendo, pô. Eu sou esse aqui, ó. Eu e minha mulher linda, maravilhosa. Aqui, ó, na foto. Não tem como perder, não, pô. Easy. Ai, 10 reais virou 20. Vamos lá. Agora a gente vai fazer 20 virar quanto? Eu vou meter ele o all-in, ó. 20 conto vira 40. Fica vendo, fica vendo. Pega a visão, pega a visão. Pô, se for pra perder pra alguém, eu quero perder pro Fallen, tá? Se for pra perder pra alguém, eu quero perder pro Fallen. Caralho, filha da puta, meteu 40 reais, velho. Valendo 90 pila agora. Filha da puta. E perdeu. O maluco que colocou 10 reais levou 100. Toma, otário. Quem mandou querer sniper? Meteu 200 conto nessa porra agora e que se foda. Vamos ver se alguém pega eu. 80% de chance. Eu não preciso nem ver pra adivinhar que eu ganhei, ó. Ó, ó, ó. Vou fechar o olho. Pá, fechei o olho. Ganhei. Fudendo, porra! O maluco colocou 5 conto e levou meus 200? Não, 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 não. Foda que aqui eu não ganho, porque tem que ter mais de 10%. Tipo, começa a dar lucro a partir dos 90%. Aqui eu vou ganhar, obviamente. Eu tenho 95% de chance. Aqui ninguém tira de mim, ó. Já deu eu. Safe. Só que eu vou ganhar só a skin que eu coloquei de volta, porque tem 10% que fica pro jackpot. Pera aí, deixa eu fazer esses... Se esses 400 virar 800, eu meto 800 reais nesse jackpot que se foda. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Puta que pariu, eu vou perder tudo, mano. Caralho, eu tô no lucro, porra! Tem que respeitar. Obviamente que eu não vou tacar nesse jackpot isso aqui tudo, né? Mas, porra, essa roleta vai até 2 tranquilo agora, tá? Tirei. 1.900 virou 2.400. Tirei. Fui cagão, fui cagão, fui cagão. Ai, fui cagão, fui cagão. Pera aí, 500 reais. Até 2, até 2, até 2, até 2. 500 reais. R$800 um 3. 5. A gente tá tranquilo, pô. A gente tá tranquilo. 2.600. Porra, tamo no 0 a 0. Ainda bem. Ah, agora eu vou forte. Puta, R$1.000 até 3x, velho. R$1.000 até 3x. Tá lá, caralho! Me respeita! R$4.418. Vapo! Caralho, isso é CS feio. Isso é o código Saulo. Saulo, código secreto Saulo, código de referência Saulo também. Essa faquinha de 500 reais até 5. Vamos até 5. Uma hora vai ter que ir até 5. Se bem que esse daqui acabou de passar de 5. R$6.000. Uhul. Melhor parar, né? Melhor parar. Ganhei uma butterfly de R$6.000. Parou. Salão, como é que é essa butterfly? Vou mostrar pra vocês e vocês falam se vale a pena eu pegar ou não. Olha a butterfly. Vocês falam, pega ou não pega? Pega.
pega, continua, não pega, pega. Não pega, tá maluco? Olha que butterfly maravilhosa, porra. Isso é CS feio. Caralho, foi até 76x. Quem quiser entrar aqui no CS feio, código secreto Saulo, código de referência Saulo, link do CS feio tá aí na description. Fica a dica, CS feio. Que él se pese de cuenta que aquí perdió esa mujer. Lo que quiere es enloquecer, ser la mujer que él quería ver. Esa chica quiere selfie, selfie que yo parezca él. Como que ella quiere, disfruta la noche, lo anormal.